Pessoal, olha só essa casa, um casarão de sede aí, ó. Aqui é a sala, pessoal, de uma casa, uma mansão aí da década de 70, ó. E aqui, ó, uma lareira aqui dentro dessa casa. Casa muito grande, pessoal, uma mansão da década de 70, totalmente abandonada. E olha só a cozinha. Armários embutidos também na parede. Uma casa muito grande que hoje encontra-se abandonada.